Muito bem, pessoal. Videozinho de domingo descontraído. Feliz Dia dos Pais para quem é pai. No vídeo de hoje eu vou contar um pouco sobre o projeto que, para quem aí tá por dentro da Dunk Code, né, sabe, da nossa empresa Dunk Finance, sabe o produto que eu como desenvolvedor tô sendo o desenvolvedor principal, também sendo CEO do Dunk Finance. Para quem não sabe, o Dunk Finance é uma empresa por trás da Dunk Code que começou esse ano por mim também, onde a gente começou com a criptomoeda do Dunk Token, a gente foi expandindo, enfim. Ontem, inclusive, teve um vídeo muito engraçado no canal, onde eu programei uma criptomoeda do meu cachorro, e eu mostrei todo o processo, desde a criação do website, enfim, tá muito da hora. É um vídeo antes desse, chega lá, curte, compartilha. Se você gosta de tecnologia, você vai ver o processo um pouquinho por trás. Bem bacana, ali foi um pouco de programação web, porque eu criei o website e também programação blockchain. Deixa eu tomar uma água que eu tava treinando e o vídeo de hoje não vai ter edição. Mas aqui no canal da Dunk, todo dia tem algum vídeo relacionado à tecnologia, seja tutorial, seja notícia, enfim. Eu quero compartilhar um pouco sobre esse projeto, porque, cara, desde os primórdios do canal, desde quando a Dunk Code era só eu, né? Eu sempre trouxe aqui as novidades, o que que tava rolando. Desde quando era só um curso e eu comecei a abrir a plataforma, que hoje já tem mais de 50 instrutores, mais de 200 cursos, mais de 500 mil alunos. Eu sempre compartilhei tudo o que estava acontecendo. Claro que do ponto de vista, assim, de novidade, mas também do ponto de vista como programador, né? E o vídeo de hoje vai ser nessa pegada também. Eu vou falar do ponto de vista como programador, porque isso tem a ver com programação blockchain, Web3, que muita gente tá por fora, não sabe o que é. Eu vou, talvez, esclarecer algumas dúvidas aqui no vídeo. Tem curso, obviamente, na Dunk Code sobre isso, você tem um plano vitalício, ou aqui no canal também tem tutoriais a respeito. Mas eu vou explicar um pouquinho o que é uma rede social e por que ela é descentralizada e o que tem a ver com a blockchain. Pois bem, o Dunk Token, quando eu comecei o Dunk Finance, inicialmente era só uma criptomoeda e aí eu programei o meu primeiro jogo blockchain. Ali foi muito legal porque foi uma experiência que eu coloquei o jogo no ar e é muito legal você colocar uma aplicação e ver as pessoas usando, né? Eu já tenho várias aplicações no ar, desde a plataforma do Dunk Code, claro que tem programadores hoje na Dunk que me ajudam, enfim, mas eu que comecei tudo isso. E aí eu lancei o Dunk Finance, mesma coisa, só que daí, né, comecei do zero de novo, uma nova empresa. Foi meio que, muita gente sabe, começou como um projeto pessoal, foi tomando forma, hoje tem vários sistemas, tem várias criptomoedas. E aí o Dunk Token acabou meio que virando assim a criptomoeda oficial da empresa. A gente tem o Dunk Club, que é uma plataforma que a gente já está fazendo as integrações com o Dunk Token, mas a gente não tem uma aplicação 100%... Assim, na verdade a gente tem, que é o Dunkcast e as outras aplicações do site. Mas, na verdade, isso são jogos NFT, coisas que já existem, né, no mundo de cripto. Eu queria ir além. E hoje, nas redes sociais, existe algo que a gente sabe que a gente é controlado pelos algoritmos. Isso é fato, né? Qualquer rede social que a gente utilizar. Eu não vou citar nome aqui, enfim, vai que, não sei, comprometa a distribuição do vídeo. Enfim, por isso que é importante você deixar o like, compartilhar. Até porque esse vídeo é bem interessante, porque eu vou falar um pouco dos algoritmos das redes sociais. A gente não sabe o que está acontecendo por trás. Isso é a Web 2.0. A Web 2.0 é basicamente a web que você está vendo agora, onde você tem seu e-mail, você não é dono dos seus dados, parece que é, mas na verdade você não é. Os sites, eles têm direitos de distribuir os seus dados, enfim, e usar da forma que quiser para recomendar o que vai para você, beleza? A Web 3.0 é essa nova geração de sites, como o Dunk Finance, que você conecta a sua carteira, tem vários sistemas lá, tem o Dunkcast ou tem o sistema de pools, enfim, você dá uma olhada no Dunk Finance. Porém, eu como desenvolvedor blockchain, sei que dá para fazer muito mais além de ficar criando jogos e sistema de pools, dentre outras coisas que tem no Dunk Finance e no mundo de cripto em geral. Sendo assim, eu comecei a programar mais ou menos 3 semanas a rede social descentralizada do Dunk Finance, tá? Tag, isso é mais uma rede social? Não. Essa rede social, para você autenticar, você tem que ter uma carteira de cripto, tá? E aqui eu vou falar um pouco das regras da rede social, mas muito provavelmente isso vai mudar no futuro, até porque eu vou lançar ela como beta, só para colocar no ar, para ver como é que vai se comportar, como é que os usuários vão se comportar, e enfim. Então, basicamente, para você usar uma aplicação descentralizada, isso seja desde uma rede social, um jogo ou um site Web3, você tem aquele botãozinho para conectar a sua carteira. Beleza, conectou. Tem aplicações que você vai ter que, às vezes, pagar, né? Colocar cripto, enfim, token, né? Tem vários tipos de cripto, token. E tem outras que não, que só serve para você autenticar. No caso da rede social do Dunk Finance, da Dunk Code que eu estou desenvolvendo,
Para a gente atribuir um valor para o nosso token da empresa, tem que ser holder de Dunk Token. Então, sim, para você usar a rede social, você tem que ser holder de Dunk Token, beleza? Eu não vou falar todas as regras da rede social aqui, porque nem na minha cabeça ainda está certo exatamente o que eu vou fazer, até porque eu vou lançar um produto beta, um MVP, um Minimum Viable Product, ok? Então, basicamente, você vai entrar ali, você vai fazer o login com a sua carteira de cripto, só que a diferença de uma rede social tradicional para essa rede social é que os dados ficam armazenados na blockchain, beleza? O que isso quer dizer? Quer dizer que eu não posso manipular, uma vez que está na blockchain, está lá para sempre, porque a blockchain não é um servidor meu, a blockchain é um livro aberto, que está lá para todo mundo. E o algoritmo, claro que, querendo ou não, quando a gente é desenvolvedor, eu posso colocar alguma coisa no meu código, ainda mais se eu não verificar o meu contrato inteligente desenvolvido em Solidity, né, que é a linguagem que eu uso para desenvolvimento blockchain, e colocar algum filtro ali, alguma coisa. Mas essa não é a ideia da rede social. A ideia mesmo dessa rede social é para ser uma rede aberta, né, onde as pessoas postam as coisas que querem e vai estar na blockchain, né? Não vai ter assim restrição. Aí, beleza. A gente já vai para os primeiros problemas que você já está imaginando, moderação, e eu já vou falar sobre isso. Mas o que torna isso tão único? Por que é tão atrativo? É o fato de ser rede social? É o fato de ser rede social misturado com a tecnologia blockchain. De fato, é muito atrativo. Hoje o pessoal, muitos investidores, inclusive, estão de olho em tipo de aplicações assim, né? Porque, querendo ou não, a gente sabe que, por exemplo, jogos NFT, o Dunk Castle é uma febre, já foi mais febre ainda. Mas é aquela coisa, é jogo, tem a sua alta, tem suas baixas. Quando é uma aplicação mais séria, que realmente assim, tem um uso, um propósito, além da moeda da empresa valorizar, né, que é o token, que está tudo relacionado, é programação blockchain, uma coisa vai levando a outra. Então, no caso disso, a moeda tem o seu uso, que é para você utilizar a rede social, você tem que ser holder da moeda. E aí é claro que eu, como programador, posso fazer diversos temas para, por exemplo, quer impulsionar algum post, usa os Dunk Tokens, dá para fazer muita coisa, né? Então aqui eu já estou meio que dizendo mais ou menos o caminho que eu vou fazer. É a única do Brasil? Sim. Que eu pesquisei, sim. É a única do mundo? Se não é a única do mundo, é uma das únicas do mundo, porque realmente o pessoal não vê ainda muito sentido em fazer uma rede social assim. Até eu meio que fico pensando, putz, por que eu estou fazendo uma rede social assim? Na verdade, eu estou fazendo esse projeto, é aquela coisa, é um projeto que eu já desenvolvi de tudo na minha vida. Eu sou desenvolvedor web, desenvolvedor de jogos, desenvolvedor de aplicativos, eu sou pacote completo, modéstia à parte, mas só para você entender, eu já coloquei tudo que é aplicação no ar. Eu estou curioso para ver o que vai dar essa rede social, tá? Só que, agora a gente vai ao primeiro problema, né? Moderação. Um dos motivos que talvez também não tenha esse tipo de aplicação blockchain no ar. Porque existem aplicações blockchain que têm o uso do token e que utilizam blockchain, né? Por exemplo, aplicação de sistema de agendamento, coisa assim, que utiliza a tecnologia blockchain, tem o token, né, a criptomoeda da empresa, e vai valorizando cada vez mais. E tem um uso, né? Não é tipo jogo que sobe, desce, eventualmente pode acabar morrendo. Não, obviamente não é o caso das aplicações do Dunk Finance, porque a gente está sempre por trás, mas quando é uma aplicação real, por exemplo, uma rede social, tem um uso, sabe? Não tem, claro, beleza, pode ter sofrido alguma coisa na mídia que fez o valor do token cair e influencia, mas beleza, é uma rede social, tem um uso, o uso está ali, é uma rede social para o pessoal interagir. Então, moderação, o que acontece? Quando a gente vai desenvolver alguma coisa para blockchain, você tem que colocar mecanismos de defesa, tá? Isso, na verdade, já é uma coisa muito mais avançada do que eu estou falando, porque quando já é um desenvolvedor blockchain até pleno, por assim dizer, quando faz o deploy do contrato inteligente na blockchain, muitas vezes são hackeados ou dá cagada, né? Não sei quem acompanha o mundo de cripto, justamente porque não colocou mecanismos de defesa ou foi hackeado. E o que acontece na blockchain, tá feito, seja um hack, seja algum post malicioso que fez no contrato da aplicação. Quando eu falo contrato, é o programa, né, escrito em Solidity. Então, assim, obviamente que se essa rede social, quando for pro ar, eu vou ter colocado o máximo de mecanismos de defesa possíveis. E sim, em último caso, muita gente vai postar besteira, isso eu tenho certeza absoluta, eu não tenho sombra de dúvidas, tá? Por isso que eu vou querer restringir o máximo possível para ter... Tem que ter por exemplo, eu posso programar e dizer que tem que ter 100 Dunk Tokens para fazer um post na rede social. Eu posso fazer isso, eu posso programar isso.
Isso, obviamente, que daí vai diminuir o número de pessoas que talvez postem besteira, enfim, mas claro que nunca vai eliminar. Portanto, eu já adianto que, claro que quando essa rede social for pro ar, em último caso, mas que provavelmente vai ser acionado muitas vezes, vai ter um mecanismo de defesa, seja de bloquear o usuário, bem como também bloquear o post. Tá, mas aí a gente está voltando para a Web 2.0. Na verdade, não, porque todas as ações que eu faço como desenvolvedor, bem como as ações dos usuários, fica aberta na blockchain. O painel administrativo do Facebook, das redes sociais que a gente vê, que está acostumado por aí, a gente não sabe o que eles fazem no painel administrativo. Então, isso que vocês têm que entender. Então, é um projeto que já está em desenvolvimento, eu estou tomando todo o cuidado para desenvolver, assim como todas as aplicações do Dunk Finance, não é à toa que a gente nunca foi hackeado, não tem por que ser, eu faço muitos testes, seja para testar a vulnerabilidade, porque além de ser programador, eu também... eu não vou dizer que eu sou hacker, mas eu me especializei muito em segurança da informação e quando eu fiz a transição da Web 2 para a Web 3, que foi para desenvolvimento blockchain, eu tive que me especializar mais ainda, porque é como se você estivesse aprendendo a andar de novo. Mas graças a Deus todas as nossas aplicações são seguras e essa rede social não vai ser diferente. Então isso daqui é só um update que eu estou dizendo para vocês, o uso que vai ter o Dunk Token daqui para frente e aplicações não só como essas, aplicações não só a rede social é uma das primeiras aplicações que eu pretendo fazer daqui para frente envolvendo o Dunk Token. E esse é um motivo que também tem pouca liquidação de Dunk Token na Binance. Esse é o motivo que tem pouca liquidação, porque no momento não é para ser trocado. Quem quer vender, consegue vender com a liquidação atual que tem, porque a fórmula que existe lá é utilizando o produto constante. Mas na Polygon a gente tem também Dunk Token. No momento a Uniswap meio que travou o trade. Isso é uma das coisas que a gente não tem nada a ver. É realmente com o contrato da Uniswap, mas já está... Não é nada grave também, é realmente um... Não sei dizer se é bug, é uma coisa assim que eu já estou vendo há um tempo. A galera lá do meu grupo VIP DeFi sabe o que eu estou falando, porque a gente também está expandindo para outras blockchains. E no mais é isso, só atualizando vocês o futuro aqui, que realmente vai ser uma aplicação inovadora. E eu não fico com receio de dizer que vai ser a primeira do Brasil, porque eu sei que não tem programadores blockchains decentes como eu, modéstia à parte novamente, para fazer o que eu estou fazendo. Senão já estaria cheio de Dunk Finance aí e não é o caso. No mais é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, que essa semana a gente segue aí firme e forte, cheio de conteúdo e tutoriais. E o que você quer ver aqui no canal, coloca nos comentários e eu vou ter o maior prazer, na verdade minha equipe e eu também. Às vezes a minha equipe, às vezes eu, na medida do possível, interagir com vocês nos comentários. No mais é isso, um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!